E aí, seus mal acabados, bom com vocês? Hoje eu quero falar com vocês daquela promessa que eu fiz de fazer uma lista aí para motos que vocês têm que ficar de olho em 2024. Só que hoje nós vamos falar de motos street. A gente vai contemplar motos de baixa cilindrada, motos street, para você poder rodar na cidade, até mesmo trabalhar e fazer uma viagem. Mas eu quero pedir para você já deixar logo o joinha, se inscreve no canal. Se você estiver assistindo na televisão, por favor, pega o controle, já dá para você fazer o joinha aí pelo controle. Se você estiver assistindo no celular, fica mais fácil ainda, né? Não custa nada para você, já dá logo o joinha. Se você caiu de paraquedas aqui, seja muito bem-vindo. Este é o pior canal do YouTube. E esta aqui é a Himalayan 411 da Royal Enfield. E essa aqui foi ativada pela Royal Enfield Campinas. Recomendo para que você tenha uma moto bem ativada, não tenha dor de cabeça. Essa moto eu trouxe direto lá de São Paulo para cá, já está comigo há um ano. Essa é uma Himalayan 411 2022. Nunca tive problema na ativação, exatamente porque é uma moto ativada pela Royal Enfield Campinas. Beleza? Entre em contato lá com o pessoal, use o cupom de desconto Ursinho Carinhoso. Fala com o Tó, hein? Beijão, Tó. E é o seguinte, galera. Ah, deixa eu pedir pra você, último pedido, mas muito importante. Vamos bater os 100 mil seguidores lá no Instagram? Por favor, me ajuda. Preciso bater 100 mil até o segundo semestre de 2024, e eu preciso da sua ajuda. Então vamos lá, me segue lá no Instagram. Eu vou deixar fixado aí no primeiro comentário o link, que é o instagram.com/chicosepulveda, e aí na descrição também o instagram.com/chicosepulveda, ou se você já tiver lá no Instagram, coloca @chicosepulveda. Por favor, me ajuda. Tem promoção todos os dias, tá? Promoções todos os dias dos meus patrocinadores, e eu acabo postando muito mais conteúdo lá do que aqui no YouTube. Então me segue lá no Instagram, @chicosepulveda. Por favor, me ajuda. Vamos bater os 100 mil. Motocicletas street, ou seja, essas motos mais baixas, né? Pra você trabalhar, rodar na cidade, ou seja, se deslocar, trabalhar no app e até mesmo viajar. Eu vou citar aqui 5 motocicletas pra você fazer isso, tá? Quando eu citar moto pra trabalhar, é aquela moto que você vai usar no app, né? Você vai fazer delivery, né? Vai fazer entrega, iFood. E quando eu falar moto pra você se deslocar pro trabalho, é aquela moto que você vai poder rodar todo dia pra ir pro trabalho, ir pra academia, faculdade. Não é uma moto para trabalho, tá? E moto pra viajar é uma moto que você vai poder rodar na rodovia com segurança, com potência suficiente pra poder ultrapassar caminhão, carro, subir serra, legal, sem ficar naquele amarra todo, né? De uma moto mais fraca. Beleza? Mas tem motos que conseguem aí englobar todos esses, essas características. E eu vou citar essas motos aqui também nesse top 5. Beleza? Primeira motocicleta que eu quero indicar pra vocês, eu já tinha indicado aí nas motos, no vídeo que eu falei das motos interessantes aí, motos pra ficar de olho em 2024, que é a FZ15. Moto com motor de dentista, né? Motorzinho, mas uma moto muito, muito durável, muito confiável. Motor de 12 cavalos da Yamaha, já há muitos anos no mercado, muito confiável. Motor que não quebra. Motor, quando você faz as manutenções preventivas, é um motor que dura bastante. É esse motor 150, e eu indico a FZ15 porque é uma moto extremamente barata de manter, uma moto extremamente durável, moto confiável e tem ABS. Então é uma moto que você vai ter aí segurança, consegue trabalhar. Ela é mais cara do que uma Factor, é mais cara do que uma Fazer 150, mas é uma moto que você vai ter a segurança que infelizmente essas motos não entregam. Então eu opto pela FZ15 exatamente pelo quesito segurança, porque a usina de força, né, o powertrain dela é o mesmo da Factor 150 e da Fazer 150, a mesma coisa, mas com a vantagem dela ser uma moto com porte bem belo, né? A moto é muito bonita, uma moto aí com ABS na roda dianteira. Então vale muito a pena a FZ15 por todos esses motivos. No caso, a FZ15 eu só recomendo para trabalho, beleza? Eu recomendo para você trabalhar, dá para fazer trabalho no app, dá para se deslocar na cidade. É uma moto estritamente urbana. E lembrem-se, esse vídeo é uma opinião minha, baseado nas minhas opiniões, tá? Você pode não concordar, você tem o direito de discordar,
mas eu peço que você discorde com respeito, respeitando a minha opinião, beleza? Isso aqui é a minha opinião, você pode não concordar, você pode achar que com qualquer moto você viaja, aí o problema é teu, deixa nos comentários, deixa a sua opinião, contanto que você respeite a minha, beleza? A FZ15 é uma moto que eu só recomendo para esse meio urbano. Não é uma moto para viajar, é uma moto muito fraca para viajar e acaba sendo muito arriscado, principalmente caminhão aí, caminhão carregado, caminhão a 120 por hora, cheirando seu cangote. Essa moto é péssima, tá? Mas é uma moto excelente para você que quer ter custo-benefício e segurança no meio urbano. Beleza? Não é moto para viajar, é moto para andar na cidade, moto para trabalhar com aplicativo, com entrega, para você também se deslocar para o trabalho. Moto múltipla, mas dentro da cidade. Beleza? Segunda moto que eu quero indicar, uma moto que eu tenho testado bastante, que eu estou muito satisfeito. Uma moto que não é muito visada pelos amigos do alheio, uma moto com seguro barato, moto que tem um acabamento superior à Bajaj Dominar 200, por exemplo, que é a Apache RTR 200, excelente. Moto com 21 cavalos, ela peca porque ela não tem muito torque, né? Então acaba sendo uma moto com um perfil muito mais urbano do que um perfil rodoviário. Não é moto para trabalhar, ok? Não é moto para você botar no aplicativo. Muitos de vocês perguntam, pô, tio Chico, por que ela não é moto para trabalhar? Porque ela é cara para manter, comparado a uma moto para trabalho. Se é uma moto que você vai se deslocar somente para o trabalho, a Apache RTR 200 é uma boa opção. Mas para você que precisa trabalhar num aplicativo, esquece. Essa moto não é legal, ela vai ter manutenção muito cara, não vale a pena, tá? E outra desvantagem dela é porque você não tem DAFRA em todos os lugares. Mas quem tem DAFRA, quem tem rede autorizada DAFRA ou pontos de manutenção em garantia, porque a DAFRA está expandindo, né? Com pequenas oficinas garantindo essa manutenção em garantia. Isso é legal. Então, se você tem essa opção, vale a pena a Apache RTR 200. Tô testando. Quem me forneceu a moto foi a Mega Motos, que eu agradeço demais ao Pablinho. Pablinho, um beijo para você. Tô muito satisfeito, porque ela tem uma qualidade construtiva muito boa. É uma moto da TVS. Ela tem um acabamento, os acabamentos da moto são excelentes. Pode comparar com a linha Dominar 200, por exemplo. A Apache RTR, ela tem um acabamento muito melhor. É uma moto que tem conectividade. Ela tem o Bluetooth, né? Na realidade, ela tem um Bluetooth que ela conecta com o celular e você tem toda a telemetria da moto. Você vai ter distância percorrida, local percorrido. Ela tem um sistema também que, se você se acidentar, ela liga automaticamente para emergência. A moto tem alguns itens que as motos da mesma categoria não têm. Isso é bem legal. Fora o acabamento, ela tem um bocal do tanque deslocado. A moto ficou linda, ficou muito legal. E eu tô gostando demais. Como eu disse, o único ponto que eu achei não tão bom é que ela não tem muito torque, né? É uma moto que eu sinto falta do torque nela. Mas é uma moto que dá pra rodar na rodovia sem garupa, porque ela não tem muito conforto pro garupa. Dá pra rodar em rodovia, você vai aí bater 120, você vai conseguir botar uma velocidade legal pra rodovia. Dá pra fazer, tá? Como ela tem um motor muito girador, ela vai gritar. Quando você chegar a 120, 130, ela vai gritar bastante, mas sim, dá para você rodar com ela na rodovia. Então é uma moto que você vai poder se deslocar na cidade, se deslocar na rodovia, tendo economia, mas não é moto para você fazer entregas, por exemplo, trabalhar no iFood, colocar um bag nas costas, eu não recomendo. Apache RTR 200, beleza? Outra moto que eu quero recomendar, obviamente que eu não podia deixar de falar dela, Dominar 200, excelente, 24 cavalos, é uma moto que tem um acabamento bom, não é melhor do que um Apache, digo que também não é melhor do que uma CB300F, ou até mesmo uma FZ25, mas é uma moto que tem 24 cavalos, tem um porte legal, tem um painel ok, eu particularmente não acho legal o painel dela, eu não acho o visual da Dominar 200 muito atrativo, mas é uma questão de gosto. Mas quando se fala na qualidade da moto, na robustez da moto, no porte da moto, que ela tem um porte de moto grande, mas principalmente na potência, a Dominar 200 é uma excelente opção para você que também quer usar na cidade, com uso rodoviário também, tá? Não é uma moto para você trabalhar no aplicativo, não recomendo, mesmo ela tendo aí o custo de manutenção mais baixo de todas essas que eu vou citar agora, da faixa de 20 cavalos para cima, tá? Ela acaba tendo um custo de manutenção mais barato, inclusive mais barato do que Honda e Yamaha. Então a Dominar 200 é uma moto muito boa para você que quer rodar na cidade, tendo economia, para se deslocar.
fazendo também uso rodoviário, mas não colocando o bag para trabalhar no aplicativo, tá? Boa potência, 24 cavalos, também peca porque não tem muito torque, mas tem um porte robusto, acabamento ok, e o custo de manutenção da Bajaj está valendo muito a pena. Então Dominar 200 também no bolo, tá? Terceira opção. Lembrando que não estou colocando essa ordem por importância, beleza? Todas as motos, para mim, independente da ordem, são indicações. Quarta opção, FZ25. Vocês sabem que é uma moto que eu indico há anos para vocês. É uma moto que é aquele pãozinho quente. Da mesma forma que eu falei das Trail, Lander é pãozinho quente, FZ25 pãozinho quente. É aquela moto que não vai lhe dar dor de cabeça. Uma moto com 21 cavalos. É aquela moto devagar e sempre, manquinha, mas ela dura. Dura mais de 200 mil quilômetros esse motor quando você cuida, faz as manutenções preventivas. Uma moto muito confiável, muito durável, visual legal. Ela tá agora com um canhão LED na frente, muito eficiente. Esse canhão LED da Yamaha é muito eficiente, muito bom. A moto, ela tem um visual bonito, é uma moto que me agrada muito. É uma moto que ela perdeu algumas características de conforto no decorrer dos anos, né? A Fazer 250 até 2018, ela tinha um perfil excelente para garupa, para viagem. Realmente era uma moto que tinha um tanque, inclusive, maior, um volume de tanque maior. Perdeu essa característica para liberar peso, para poder ficar mais leve, para ficar mais eficiente no consumo de combustível, depois desse facelift que estamos agora na FZ25. Eu ainda sou fã das motos antigas, né, da linha Fazer 250. Eu acho que era imbatível. A Yamaha era muito mais feliz assim, em relação à robustez, eficiência, mas também, convenhamos que eram motos mais pesadas, né? E como agora temos leis de emissões de gases poluentes, as motos têm que ser mais econômicas, a Yamaha, ela conseguiu uma proeza muito boa na linha FZ25 com alívio de peso, né, no decorrer desses anos. Então é uma moto pãozinho quente, aquela coisa que você não vai ter dor de cabeça. Uma moto que está com um preço aí interessante, na faixa dos 25 mil reais. E o pãozinho com queijo, né? Pãozinho quente, pãozinho de queijo quente. É aquela moto que você não vai ter dor de cabeça, mas também não vai ter muita empolgação, beleza? Então a FZ25 é uma moto boa. Quais são os pontos negativos dela? Enferruja. Infelizmente o acabamento plástico não é bom, né? A Yamaha perde muito no decorrer dos anos com o acabamento dos plásticos, cada vez pior. A moto perdeu muito a durabilidade em relação a alguns itens, né? O pessoal fala que trinca o quadro. Galera, eu não acredito nesse lance de trinca de quadro, tá? Eu acredito que as pessoas estão instalando alguns acessórios de qualidade duvidosa. E alguns itens como parafuso, a galera tá botando esse tipo de parafuso e aí realmente gera um problema no chassi da moto. Ou a galera dando grau, né? Fazendo uso indevido da moto. A moto não foi feita para dar grau, galera. Essa é a minha opinião. Mas eu não acredito que a moto tenha perdido qualidade no chassi para dar trinca de quadro. Eu, particularmente, eu não acredito nisso, tá? É uma opinião minha, beleza? Mas é uma moto que eu ainda recomendo bastante. E a Yamaha precisa aí evoluir esse motor, né? Motor de 21 cavalos, motor que já cansou, né? Precisa evoluir. Mas ainda assim, é aquela moto pãozinho quente, não vai lhe dar dor de cabeça, vai te levar do ponto A ao ponto B. É uma moto que, incrivelmente, aí a gente já começa a mudar o perfil. Dá para trabalhar e dá para viajar, devagar e sempre. Mas a FZ25, essa sim é uma moto que você consegue botar um bag nas costas e rodar com ela no aplicativo. E também viajar. Então é uma moto que eu recomendo muito se você precisa fazer entregas intermunicipais pegando rodovia. A FZ25 vai lhe atender, porque a Yamaha, ela tem um custo de manutenção bem justo para essa moto. É uma moto leve, é uma moto que vai ter um consumo adequado. Então a galera que trabalha no aplicativo vai conseguir trabalhar com essa moto FZ25, beleza? Pelo custo de manutenção bem justo, a moto, ela tem um consumo de combustível bom. Então é uma moto com 21 cavalos que você vai poder botar na rodovia, fazer as entregas intermunicipais. Você que precisa viajar, você vai poder viajar sem garupa, tá? Não dá pra viajar com garupa, é muito desconfortável. Mas é uma moto aí que eu já digo que ela já tem múltipla função. Você roda na cidade com economia, você pode se deslocar, você pode trabalhar no aplicativo e você pode viajar. Então a FZ25 é aquela moto mais completa aí
mas não está sozinha, porque a última e não menos importante, que realmente hoje, na minha opinião, é a melhor de todas, mas ela só não acaba sendo a melhor por causa do preço, que é a CB300F da Honda. Na minha opinião, a melhor de todas as 5 é a CB300F. Tive a oportunidade de testar, fiquei impressionado com a leveza da moto. A Honda conseguiu entregar uma moto muito leve, com eficiência energética absurda. Algumas pessoas já me relataram conseguir 39, 40 km por litro, obviamente que sem garupa. Então essa moto, eu já botei na rodovia, né, no teste que eu fiz. Eu fiz vários pisos, né, fiz um piso mais esburacado, fui pra rodovia, fui pro meio urbano. Então o que eu senti dessa moto, da CB300F, é uma moto muito equilibrada, muito leve. Uma moto que tem uma ciclística muito fácil e o primordial, que é a segurança. A Honda, ela conseguiu entregar nessa moto, com a embreagem deslizante assistida, muito mais segurança. Então com a embreagem deslizante você não trava a roda traseira numa frenagem mais abrupta, né? Ou numa redução de marcha mais abrupta também. Então você acaba não tendo o travamento da roda traseira e por consequência você não perde o fundo da moto. E aí você não cai. Então isso gera muita confiabilidade. Eu já tentei nesse vídeo, que inclusive está aqui no canal, do test ride da CB300F, tentei de várias formas travar a roda traseira, ela não trava. Isso me deixou muito satisfeito, não somente pelo design, que eu achei linda a moto. Eu achei ela muito leve, muito fácil de pilotar. Uma moto que está com um perfil quase de uma moto de 160 cilindradas no meio urbano, né, para você estar no engarrafamento com os carros. Ela não é tão robusta quanto uma Dominar 200, mas ela está no tamanho certo para uma moto que tem que ter eficiência energética, com 24,5 cavalos. Então, de todas, a minha favorita, eu não estou dizendo que as outras não são legais, tá, gente, mas a CB300F é a minha escolha dentre essas 5. É a mais adequada, é a mais equilibrada. E olha que alguns anos atrás eu dizia constantemente que a Fazer 250 era a moto mais equilibrada do mercado nessa faixa de 250 cilindradas, né? Um pouco acima de 20 cavalos. E hoje não, hoje a CB300F é a moto mais equilibrada, na minha opinião. Uma moto que entrega aí consumo, né, de combustível, eficiência energética, relação peso-potência, segurança, ABS nos dois canais. Cara, que moto legal. Ponto negativo é que a Honda não tem moto para pronta entrega, insiste em fazer o absurdo do consórcio, enganando as pessoas. E essa moto tá num preço absurdo. Tem lugar vendendo essa moto a 30 mil reais. Ela não vale 30 mil reais, galera. Ela não vale nem a pau 30 mil reais. Então, infelizmente, a Honda acaba pecando no preço, né? Na prática de preço dessa moto, que acaba ficando muito bizarro. E num preço muito proibitivo para a maioria das pessoas, né? Infelizmente, as pessoas estão buscando o consórcio para poder acessar essa moto. A Honda, ela tem forçado, empurrado na goela das pessoas o consórcio, o que é uma pena, mas é uma moto excelente. Então eu estou fazendo aqui uma análise fria, gente, dando a minha opinião em relação a esses pontos positivos, mas não por causa do preço. Eu vou deixar de indicar uma moto que realmente eu achei espetacular, que é a CB300F. Por isso que eu peço que vocês façam uma análise muito calma, tranquila, fria, sem paixões, e tentando ver todos esses pontos, tá? Tem ponto negativo, que é o preço? Claro que tem. Tem ponto negativo, que a Honda não entrega, não faz a pronta entrega e tá obrigando as pessoas a botar consórcio, né? Se enforcar com consórcio? Tem. Mas o que eu tô falando aqui são vários pontos positivos e negativos para a gente poder ajudar as pessoas a fazer uma compra. E lembre-se, muitas pessoas não têm opção de adquirir uma Apache, uma Dominar, até mesmo a Fazer 250, um FZ25, né? Porque nas cidades, às vezes só tem Honda. Então eu tô dando várias opções. Eu citei uma moto aí de 12 cavalos, que foi a FZ15, e citei várias outras aí a partir de 20 cavalos. Obviamente que tem outras motos interessantes, né? Eu poderia colocar, eu vou colocar mais uma, vamos lá, eu falei top 5, mas eu posso colocar mais uma moto. Só que eu vou colocar, na realidade, duas. Então vamos fazer o top 7. Eu vou colocar mais duas extras, que tem o mesmo powertrain, ou seja, mesmo motor, né, mesma parte de tração, que é a DK160 e a DR160. São motos excelentes, sendo que a DK160 é uma moto que eu recomendo muito para você que quer trabalhar com a mesma
o mesmo objetivo da FZ15, com a desvantagem de não ter ABS. Esse é um ponto negativo, é freio CBS, ela não tem ABS, mas a grande virtude dela é que ela tem um tanque de 16,5 litros, tancão, né, de combustível. É uma moto confiável, durável, e ela tem 15 cavalos, né? Então é uma pena que a Haoju ela não entrega uma moto com ABS, porque seria incrível, né, ter uma moto dessa com a potência boa, com um conjunto de, com a qualidade de acabamento, inclusive superior em Yamaha, porque não enferruja, né? Todas as motos em Yamaha enferrujam. Mas é uma pena que a DK160, tanto a DK160 quanto a DR160, não tem ABS, né? E aí, falando por último da DR160, ela tem a mesma motorização da DK160, com a vantagem dela ter aí um painel retroiluminado. Então, tudo que você está vendo branquinho aqui, na DR160 ela acende, ela tem um backlight. Então, ela tem um acabamento superior, ela tem um painel digital muito mais bem acabado, plásticos em excelente qualidade, chave codificada, né? Muito legal isso, a gente nunca mais viu isso em uma motocicleta de baixa cilindrada, chave codificada. Ela tem acabamento lindo, a moto é toda linda, toda bem acabada. Haoju, que a gente sabe que tem um acabamento melhor, inclusive, do que as japonesas. Tô garantindo pra vocês, tá? Haoju com acabamento melhor do que as japonesas. Pode olhar, acabamento dos punhos, acabamento dos controles da Haoju é muito melhor do que as japonesas. Tô falando de Honda e Yamaha mesmo, tá? E é isso. Acabei fazendo um top 7, mas essas duas últimas aí acabam sendo motos extras, porque eu sei que não tem, infelizmente, Haoju em algumas cidades. Não dá pra achar Suzuki em todas as cidades do Brasil, sequer nas capitais, é uma pena, mas são motos excelentes. Tá bom? Quero pedir pra você deixar o seu, a sua lista. Pode ser top 5, pode ser top 7, não tem problema, top 7, né? Deixa aí seu comentário, eu quero saber a sua lista. Vamos começar aí com a lista top 5, mas se você quiser extrapolar e colocar 7, tá tudo certo. Deixa a sua opinião. Provavelmente eu deixei alguma moto de fora que você acha que vale a pena, então coloca aí no comentário, faz aí a sua lista, beleza? Essa é a minha opinião. Eu sei que tem as motos da Royal que eu deixei de fora, mas realmente nós estamos aí com uma competitividade legal de modelos, né? Todos os modelos são muito bons, gente. Então eu tive que buscar aí os mais equilibrados. Tive que fazer um top 7, né? E eu tenho certeza que você vai ter uma opinião diferente ou uma opinião parecida com a minha. Então deixa aí nos comentários que eu quero saber a sua opinião das motos Street, para que vocês fiquem de olho aí, ou para quem quiser comprar em 2024, essas são excelentes opções, beleza? Quero ver aí a lista de vocês, deixa aí nos comentários, me segue lá no Instagram, galera, me ajuda aí, me segue lá no Instagram, @ChicoSepúlveda, vocês vão estar me ajudando bastante. Como eu disse, deixei fixado aí no primeiro comentário o link, me segue lá para me ajudar. Quero bater 100 mil até o segundo semestre de 2024. Vou deixar fixado também aí na descrição do vídeo. Deixa o joinha se você gostou, se inscreve no canal, manda esse vídeo para aquele teu amigo que está buscando uma moto em 2024, beleza? Beijo para vocês, valeu!